tá? A não ser essas coisas que eu te falei, né? Mas a questão de competência, eu acho que aqui é que nasce os jogadores, a cada campeonato brota, é Robinho, é Ganso, enfim, é Neymar, e etc. Vários jogadores. Né? E tu trabalha aqui nesses grandes clássicos. E por isso que eu sempre digo, quem trabalha no Brasil, na América do Sul, assim em qualquer canto do mundo. Né? A arbitragem sul-americana é extremamente competente, mas tem que avançar fora das quatro linhas. Em função dessa não selecionada. Rodou? Buda. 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 Não. Cuidado. Ô, preguiça, hein?